Rapaziadinha suave, mano. Seguinte, tô aqui com o Alemão hoje, nós vamos tirar um game of skate. Vou deixar o Instagram dele aqui na descrição, beleza? Simbora, beijo. Uma hora depois... Vinte minutos depois... Alemão, win. Não esquece, deixa o like. Tamo junto, passa no Insta do mano aqui. E valeu. É nóis.